Por conta da ideia de linha de praia, autoridades, moradores do Coqueiro da Praia, Barra Grande, Luiz Correia, representantes de resortes, autoridades políticas participaram de uma audiência na última sexta-feira para tratar sobre alguns questionamentos do que realmente se define linha de praia e o que pode ser construído nessa linha imaginária. Ana Célia, superintendente da Secretaria do Patrimônio da União, esteve presente na audiência, representando o órgão. Ela afirma que a SPU não está de forma alguma dificultando o avanço do turismo regional, apenas realizando os trabalhos necessários dentro da legalidade. A nossa intenção não é atrapalhar o turismo. Pelo contrário, eu acho que a SPU ela vem trabalhando em apoio ao turismo. Tanto cedendo áreas, autorizando áreas para projetos de interesse público, como preservando áreas, porque é o que eu coloquei. Se não tivesse essa decisão judicial da linha de praia, onde a SPU e IBAMA foram réus, na verdade, nós demarcamos a linha de praia por ordem em cumprimento à ordem judicial. Porque a praia, ela existe, ela está definida na lei, independente de linha, ela tem que ser preservada, é proibida a construção em área de praia, propriamente dita, mas a linha foi demarcada em razão de uma decisão judicial. Então, assim, nós fomos réus nessa ação. E naquele momento, lá no passado, em 99, isso foi uma ação, uma determinação que para a SPU foi pesada, digamos assim, né? Ela foi delicada naquele momento por a dificuldade de demarcar a linha, poucos servidores, dificuldade de base cartográfica. Mas, assim, mesmo a SPU sendo réu nessa ação, eu reconheço plenamente que ela foi benéfica para o litoral, inclusive para o turismo, porque se não tivesse tido isso, hoje a gente ia ter um litoral totalmente desordenado, uma praia totalmente ocupada, de forma equivocada. Nós íamos ter realmente uma ocupação desordenada do litoral. Então, eu acho que a linha de praia e a ação da SPU, ela foi benéfica para o turismo, sim. A superintendente Ana Célia afirma que é importante saber a diferença da faixa de praia e a diferença da orla da praia. Ela também diz que está sendo montada uma nova equipe de fiscalização, mas isso não é por conta da última audiência. Esse propósito já estava sendo elaborado. A audiência discutiu muito algumas questões pontuais, pessoas que têm que receber algumas multas, mas assim, a linha de praia a gente está montando a comissão para fazer uma reavaliação, não em razão da audiência, esse processo já estava sendo feito, já tinha sido iniciado. Exatamente porque é uma coisa que é dinâmica e que ela precisa realmente ser avaliada de tempos em tempos, né? Então, hoje nós incorporamos também a comissão, além da SPU IBAMA, a SEMAR, Secretaria do Meio Ambiente do Estado, o ICMBio também, né, que já estava, e existe uma proposta lá da audiência que seria integrar um representante dos municípios. Isso também a gente está analisando, acredito que não que seja possível, mas assim, o fato é que é uma faixa que é demarcada para que seja que esteja claro o limite dessa faixa. Independente de ter a linha, a praia está conceituada em lei, ela nunca vai deixar de existir se não tiver linha. Mas é para deixar claro, é para materializar os limites da praia. E é preciso que, assim, as pessoas entendam também que tem que preservar.